Vamos lá, a gente já está aí às 13 horas e 2 minutos. Sejam todos bem-vindos ao First Brazilian Entomology Editors Meeting. Esse evento é o nosso segundo dia, né? Esse evento, como já havia dito, ele foi concebido para ser um workshop dentro do Congresso Brasileiro de Entomologia e, por conta da pandemia, nós resolvemos fazer ele online. Isso, obviamente, que não descarta a possibilidade de, no evento, em 2021, que a gente faça a continuidade desse evento ou mantenha o workshop. Esse evento ele é promovido pelas revistas Entomo Brasilis, Entomological Communication, Revista Brasileira de Entomologia e Neotropic Entomology. Tem o apoio da Associação Brasileira de Editores Científicos, ABEC, tem apoio da Entsoft System on Demand, Métodos Consultoria Ambiental, Sociedade Entomológica do Brasil, Embrapa Acre e Espaço Comportamento e Cognição. Tem também o apoio social do blog Acros Underline Mites. E eu gostaria de deixar registrado que minha participação só foi possível graças a gentil, né, e voluntária sessão do meu filho de 10 anos. O meu computador está com um problema no áudio. Meu filho de 10 anos, o Lucas Rodrigues, disse: pai, pode pegar o meu computador porque eu não vou usar durante a tarde. Então, eu gostaria de deixar registrado que essa transmissão está sendo feita pelo computador dele, desde ontem. Ok? E agora nós teremos a palestra do Dr. Jonathan Meneghetti. Alô? Falei certo, né, Jonathan? Alô? Falei certo seu nome? A palestra sobre orientações para publicação de artigos em periódicos nacionais e internacionais, com o Dr. Jonathan Meneghetti, editor da South America Journal of Basic Education, Technical and Technological. O Dr. Jonathan é graduado em Ciências Biológicas, especialista em didática e metodologia metodologia do ensino superior, mestre em genética e toxicologia aplicada. E é também doutor em biologia experimental. Dr. Jonathan, você tem aí 45 minutos, obviamente que esse tempo não é engessado, e para a sua apresentação, e aproveitar a oportunidade e agradecer, né, por você ter aceito o convite. Seja muito bem-vindo e fique à vontade. Estaremos aqui para Ok, qualquer professor coisa. William, primeiramente grato ao senhor pelo convite, grato também ao professor Rodrigo, que entrou em contato comigo primeiramente, né, e me convidou para estar ministrando essa palestra. Eu gosto de participar desses debates e também atuo como editor de periódico científico, e para mim sempre é bom estar atualizando, aprendendo novidades, conhecendo novos periódicos, e eu achei muito legal essa iniciativa de vocês desse encontro na área de entomologia. Então, eu venho apresentar hoje essa palestra, um pouco também da minha experiência. Eu sou docente de três programas de pós-graduação: Ciência da Saúde na Amazônia Ocidental, Ciência, Inovação e Tecnologia para a Amazônia, e também Biodiversidade e Biotecnologia, ambos aqui da Universidade Federal do Acre. Então, além disso, como o professor William já falou, eu sou editor da revista de ensino básico, técnico e tecnológico. Fui responsável pela abertura da revista, já fui editor também de outros periódicos, né, na época que eu trabalhava na rede privada. E falar um pouco também dessa minha experiência como avaliador de alguns periódicos científicos, né? Sou avaliador de alguns deles. Entre eles, já avaliei trabalhos para a Entomo Brasilis também, em algum momento. Então, pessoal, deixar claro que o que eu disser aqui não quer dizer que seja uma verdade absoluta. Quero dizer que existem outros caminhos. Então, vou falar dentro da minha experiência como eu vejo que hoje traz algumas facilidades para a gente, para ter uma produção científica, para ter um aceite do nosso trabalho,
explicar inicialmente algumas métricas e medidas de avaliação que são utilizadas e depois algumas dicas para a elaboração desses trabalhos. Então, primeiramente, pessoal, esse gráfico, ele é um gráfico que eu vejo que ele é bem interessante, porque ele mostra a ambição de um aluno de pós-graduação, um aluno de graduação. Por quê? O aluno, quando ele começa a fazer o trabalho científico dele, aqui é a linha do tempo. Então, no caso de um aluno de mestrado, 2 anos, do aluno de doutorado, 4 anos, do aluno de iniciação científica, normalmente 1 ano. E aqui é a ambição. O aluno, quando ele vem com uma proposta de um trabalho científico, ele já chega, assim, querendo ganhar o prêmio Nobel. Primeira coisa que ele quer, já quer uma proposta, assim, revolucionar o mundo. Por exemplo, já chegou um aluno para mim falar, professor, eu quero fazer o levantamento das espécies existentes aqui no Parque Zoobotânico da UFAC. Das espécies, eu perguntei, das espécies. Falei, de todas, ele falou, de todas. Eu falei, você vai ficar quantos anos da sua vida? Uns 30 anos fazendo isso ou mais? Aí a pessoa começa a ver que o negócio tem que ser mais limitado. Então, conforme o tempo vai passando, o aluno vê que, às vezes, durante o trabalho de iniciação dele, ou de pós-graduação, ele não precisa ganhar o prêmio Nobel. Aí ele começa a baixar um pouco a bola e fala, não, eu quero revolucionar o meu campo. E o tempo vai passando. Daqui a pouco ele fala, não, eu quero conseguir um emprego em uma universidade top. Aí depois ele fala, rapaz, se eu conseguir um emprego, já tá bom. Aí chega um momento e fala, o que eu quero mesmo é publicar o meu trabalho. Até o momento que ele fala, eu quero defender dentro do prazo, tá bom. Então, não é que o aluno não possa conseguir tudo isso. Ele pode. Mas a gente tem que primeiro iniciar o seguinte, primeiro compromisso, como se diz, defender dentro do prazo. O aluno tem um prazo para cumprir, tem uma meta para cumprir, então o primeiro compromisso dele é o quê? Cumprir dentro daquele prazo. Segundo compromisso, publicar o trabalho que ele desenvolve. Porque publicando o trabalho que ele desenvolve durante a sua pesquisa, ele enriquece o seu currículo, enriquecendo seu currículo, ele consegue um emprego e, consequentemente, até chegar em algumas instituições, algumas empresas que ele considera mais renomadas, né, de referência, e aí começa a solucionar problemas da sua área, revolucionar até conseguir ganhar algum prêmio, se for o caso. Então, a gente tem que começar pé no chão e assim se desenvolver. Então, o trabalho para ele ser aceito, ele passa por vamos dizer assim, um banco de avaliadores. Tem revistas que são 2 avaliadores, caso os 2 aceitem, o trabalho já é aceito. Caso 1 aceite e 1 negue, vai para um 3º avaliador. Tem revista que são 5 avaliadores. E mesmo tendo todos esses avaliadores, a gente tem que lembrar que tem o editor científico. E quem é que dá o aceite, quem clica lá no aceite, é o editor científico. Então, também tem o editor. Acredito que boa parte de nós já tivemos trabalhos rejeitados sem nem sequer ir para avaliação do método científico, porque o editor já viu que não se encaixava. Então, dentro de um periódico, por mais que tenha os avaliadores, a pessoa que tem o poder de dar o aceite ou não é o editor. Então, a gente tem que saber disso também. Isso é uma coisa importante quando a gente escreve trabalho. Por quê? Porque a gente tem que escrever um trabalho dentro das características da revista, para que isso também agrade o editor dentro do que ele quer. Então, o que publicar? Isso é muito importante a gente abrir a expansão do nosso pensamento para o que é uma produção científica. Porque, às vezes, a pessoa fica limitada na produção científica apenas assim, artigos tradicionais. Aquele que a maioria dos alunos na graduação aprende na disciplina de iniciação científica, na introdução, método, resultado, discussão, pensa que aquilo é um trabalho científico, somente aquilo. Mas, na realidade, nós temos múltiplas possibilidades de produção científica. Nós temos livros, capítulos de livros, anais em eventos, né? Tem áreas, por exemplo, na área que eu atuo, é resumo, mas tem áreas que publicam artigos em eventos, resumos simples, resumos expandidos, patentes, e hoje os programas de pós-graduação estão sendo bem exigidos também para o desenvolvimento de patentes, então são múltiplas possibilidades de produção de trabalhos científicos, e que cada um tem um peso no currículo para os processos seletivos que a gente passa durante a nossa vida acadêmica e científica. É a primeira pergunta, né? Que tipo de trabalho publicar? Segundo, o aluno pergunta, em qual revista eu vou publicar o meu trabalho? Ah, eu quero uma revista que tenha Qualis. Ah, eu quero uma revista que esteja no Cielo. Quero uma revista que tenha fator de impacto. O que são essas medidas? O que são essas pontuações? Para que servem isso? Isso é muito importante a gente saber. E um dos maiores erros do aluno é ele pensar em qual revista ele vai publicar depois que o trabalho está pronto.
Porque muitas vezes, quando ele vai pôr o trabalho nas normas da revista que ele decide publicar depois que o trabalho está pronto, ele vê que ele deveria ter feito alguma coisa que é exigência da revista e que não tem mais como consertar. Então, o que o aluno tem que fazer? O aluno ele tem que ir, antes de iniciar a pesquisa dele, quando ele está fazendo o projeto, ele já tem que pensar, eu estou fazendo o projeto pensando em tal revista que eu pretendo publicar nela. Isso aumenta muito a possibilidade do trabalho ser aceito. O planejamento metodológico já está incluso na revista. Então, hoje, por exemplo, quando a pessoa escreve um projeto, nós temos diversos softwares online que eles direcionam qual revista se encaixa melhor o meu trabalho. Então, nós temos, por exemplo, esse daqui é o Journal Selector, aí coloca aqui ó, o resumo do trabalho e manda pesquisar. Você pode até selecionar, ó, quero uma revista com fator de impacto de 0 a 10 ou mais, ou de 0 a 2. Você coloca o resumo e ele faz uma avaliação e diz, ó, a revista mais indicada para esse trabalho que colocou aqui foi a Memória do Instituto Oswaldo Cruz, também tem a Acta Trópica e assim por diante. Tem, por exemplo, a Elsevier, por exemplo, ela tem um sistema desse de avaliação só da revista deles. E tem outros que avaliam revistas de diferentes grupos, de diferentes editoras, né? Esse daqui é um deles, mas existem diversos outros. Então, a forma boa da gente ver qual revista se encaixa melhor. Por que isso também? Porque quando eu já escolho a revista que eu quero publicar, eu tendo a estar lendo trabalhos daquelas revistas, e eu tenho tendência a estar escrevendo, citando o trabalho daquelas revistas e ter o estilo de escrita. Isso faz muita diferença também na hora da submissão do trabalho. Aí eu vou começar a falar a respeito de alguns critérios de avaliação que são colocados, né? Um deles é o Qualis CAPES. Então, a pessoa entra lá no Google, escreve Qualis CAPES ou plataforma Sucupira, e daí abre essa página. Hoje, se a gente for procurar lá no Qualis CAPES, vai estar disponível a avaliação 2013 e 2016, que é do quadriênio anterior. Essa avaliação, ela iniciou com triênio e depois ela passou a ser quadriênio. Aí coloca lá o quadriênio 2013-2016, o ISSN da revista, e manda buscar. E daí ela dá a avaliação do Qualis CAPES por área. Por área. Então, numa área aqui, por exemplo, de um dos programas que eu atuo, que é de ciência da saúde, ele é da área de medicina 2, então ele é B2. Tem área que essa mesma revista ela é B4, tem área que essa revista é A2, e assim por diante. Então, a classificação do Qualis CAPES ela era feita até o ciclo anterior, dentro de cada área tinha os seus critérios. Então, vou colocar aqui, por exemplo, uma área para vocês entenderem como eram os critérios. Então, por exemplo, aqui na área da medicina 2, os critérios eram esses. Então, para uma revista, por exemplo, CB5, bastava ela estar indexada no Lilax ou no Latindex. B4, ela tem o fator de impacto entre 0,001 a 0,299, e assim por diante. Conforme o fator de impacto aumenta, o Qualis da revista aumenta. Esses eram os critérios utilizados para a área da medicina 2. E aqui as pontuações. Por quê? Como foi dito ontem, para que foi criado o Qualis CAPES? Para ter métricas de avaliação para a pontuação dos programas de pós-graduação estricto senso, ou seja, para os mestrados e doutorados. Então, aqui, por exemplo, uma revista A1 pontuava 100 pontos para o programa, enquanto uma B3, 20 pontos. Então, eu preciso de 3 publicações B3 para fazer a mesma pontuação de uma a um. Então, esses eram critérios utilizados pela área de medicina 2. Tem áreas que nem levam em consideração, por exemplo, o fator de impacto. Tem áreas que é outros critérios. Tem revistas de algumas áreas que são A1, não tem nem fator de impacto. Então, são medidas diferentes que são utilizadas. Hoje, nós já temos um novo Qualis, né? Que, inclusive, hoje, daqui a pouco, nós teremos uma palestra falando desse novo Qualis, e tem algumas discussões a respeito dele, como é que vai ficar, como é que não vai. Algumas revistas gostaram da mudança, algumas áreas da CAPES gostaram da mudança, isso valorizou algumas revistas, outras áreas não gostaram, porque algumas revistas não foram tão bem avaliadas. Tem algum grupo de áreas da CAPES que estão até pedindo a exclusão do Qualis CAPES, pedem para ser utilizado medidas internacionais, mas para algumas áreas, medidas internacionais não são interessantes, ou seja, nunca agrada a todo mundo. O que cabe a gente é aguardar e ver como que vai ficar. Hoje, a avaliação do novo Qualis é dentro de uma grande área, né? Então, a revista ela se enquadra dentro de uma grande área, ela segue os critérios daquela grande área. Quando a pessoa entra no currículo Lattes de algum pesquisador, aparece algumas coisas assim, como, por exemplo, aparece o JCR, que é o fator de impacto. Então, por exemplo, coloquei um exemplo aqui da Acta Trópica.
Esse daqui não é o Qualys atualizado, é o Qualys que ainda está lá na plataforma Lattice, que ainda não atualizou para o Qualys 2019, foi publicado agora, no meio do ano. Então, por exemplo, 2.6. Então, só para mostrar para vocês, essa revista, por exemplo, na área interdisciplinar é A2, enquanto na área de medicina 2 ela é B1. Então, uma mesma revista tinha, até o ciclo anterior, extratos diferentes em diferentes áreas. Hoje, esse extrato, por enquanto, está sendo um Qualys único. Então, o mesmo Qualys vai valer para todas as áreas. E pensando nas revistas nacionais, primeiramente, o que é o fator de impacto? O fator de impacto, ele fala assim, a média da quantidade de vezes que o artigo de um periódico é citado anualmente. Então, por exemplo, uma revista que tem o fator de impacto 1 significa que, em média, todos os artigos daquela revista foram citados uma vez durante o ano. Uma revista que tem o fator de impacto 3 significa que, em média, todos os artigos daquela revista foram citados 3 vezes durante o ano. E assim por diante. Então, é uma medida baseada em citações. Lembrando que o fator de impacto, ele leva em consideração, não é todas as citações também, só leva em consideração as citações que foram feitas nas revistas que estão no ISE. Ou seja, citações em outras revistas que também têm fator de impacto. Então, se for citado em revistas que não estão naquela plataforma, não entra na contagem. Então, uma revista que tem fator de impacto 1 significa que, em média, todos os artigos dela foram citados uma vez naquele ano em revistas que têm fator de impacto também. A mesma coisa o Scopus também faz, só que o Scopus usa uma base chamada CitySpeedDoc. Ele também faz essa avaliação e também tem os critérios, que são as duas bases que avaliam nesse sentido. A maioria dos pesquisadores da área das ciências biológicas, biomédicas, acredito da área de entomologia, vê que esse é um dos melhores padrões de classificação, porque leva em consideração a quantidade de vezes que o trabalho foi citado. Porém, isso também é subjetivo. Isso também é subjetivo. Porque não significa que um trabalho for muito citado, significa que ele é um trabalho bom. Por exemplo, o trabalho pode ser citado como um mau exemplo. Ele está sendo citado, mas ele não é um trabalho bom, um exemplo. E o fator de impacto também ele é muito relativo de acordo com a área. Se a gente for ver revistas que trabalham com câncer, o fator de impacto 2 é horrível. Para revistas que trabalham, por exemplo, com doenças negligenciadas, o fator de impacto 2 é o sonho de consumo. E assim por diante. Eu até coloco aqui, ó, no Brasil hoje, nós temos 128 revistas que têm fator de impacto. Uma média que fica aproximadamente 0,7, a média do fator de impacto dessas revistas. E apenas 59 revistas, isso daqui já é do dado atualizado que saiu agora, apenas 59 revistas têm fator de impacto acima de 1. E como exemplo aqui é a Neotropical Entomológica, que é uma das revistas que está organizando nosso evento, que tem um fator de impacto 1.330. E as duas revistas com melhor classificação nacional hoje são essas duas aqui, fator de impacto acima de 5 e fator de impacto acima de 3. E é importante destacar que, se para uma área o fator de impacto 1 é baixo, para outra área é bom. Eu, na minha visão, eu considero o seguinte, para as revistas nacionais, as que têm fator de impacto acima de 1, eu considero muito boas. Minhas publicações, revistas que têm fator de impacto assim, próximo a 1, eu já considero publicações boas, né? Porque eu trabalho com doenças negligenciadas, trabalho com vetores, as revistas da entomologia, então são revistas que o fator de impacto, como se diz, 2, 3, já são excelentes, o fator de impacto 1 eu já considero muito bom. E também tem uma outra medida de avaliação, que é chamado índice H. Talvez vocês já tenham visto isso no currículo de vocês, e as revistas também têm esse índice H. Esse índice H, ele faz a avaliação de citação, tanto no sentido vertical, como no sentido horizontal. Então, por exemplo, revista com fator de com índice H 1. Ou vou falar de pesquisador. Um pesquisador que tem um índice H 1, significa que ele tem um artigo que foi citado pelo menos uma vez. Para a pessoa ter o índice H2, ele tem que ter 2 artigos que foi citado 2 vezes cada. Ou seja, a pessoa pode ter um artigo que foi citado 1 milhão de vezes, mas se ele não tiver 2 que foi citado 2 vezes, ele não é índice H2, ele continua sendo 1. E assim sucessivamente. Índice H3, 3 artigos citados 3 vezes 4, 3 vezes cada. Índice H5, tem que ter 5 artigos citados 5 vezes cada, e assim por diante.
Então, por exemplo, quando você vê uma revista que tem aí o índice H, uma revista, um periódico, tem o índice H45, está mostrando que aquele periódico tem pelo menos 45 artigos que foram citados 45 vezes ou mais, cada um deles. Pode ser que tenha algum que foi citado 200, 300 vezes, mas 45 foram citados 45 vezes cada. E aqui é da avaliação anterior, eu não tive acesso às melhores revistas do mundo na avaliação atual, mas, por exemplo, ó, a primeira colocada aqui é uma revista de câncer, fator de impacto 187. Então, a gente vê que quando envolve, vamos dizer assim, coisas modernas, doenças modernas, a área biomédica é um negócio que é bem citado, nós temos alguns grupos, Nature, Lancet, que é as melhores revistas, consideradas as melhores revistas do mundo. E essa avaliação achei interessante porque eu vou puxar um pouco a sardinha aqui para o Acre, que aqui mostra o quê? Mostra os estados brasileiros, a quantidade de publicações em revistas disponíveis no IRIS, né? E qual o percentual dessas revistas entre 1% das melhores revistas do mundo e entre os 10% das melhores revistas do mundo. Então, o legal, que eu coloco aqui, que fala que eu vou puxar a sardinha para o Acre, porque o Acre é um dos que tem menor quantidade de citação, porque aqui a gente tem um estado pequeno. Basicamente, 95% dos doutores aqui do nosso estado são da Universidade Federal do Acre, e tem alguns também, algumas duas faculdades particulares aqui que tem alguns doutores também. Então, daqui do Acre, se a gente for colocar dentro desses 452 artigos, quase 2% desses trabalhos estão entre 1% das melhores revistas do mundo. Ó. Somos o primeiro colocado nesse sentido. E entre os 10% das melhores revistas do mundo, nós estamos com quase 9%. Então, por mais que tenhamos aí uma pouca quantidade de número de artigos, mas a qualidade que a gente está produzindo ciência aqui no Acre está boa, né, professor Rodrigo? Professor Rodrigo também é daqui da Embrapa. Então, isso daqui me alegrou quando eu vi esse gráfico de estatística. É a liderança da Universidade Federal de São Paulo, seguido pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Uma das coisas que os alunos colocam é a dificuldade, às vezes, ter acesso a alguns papers, porque nem todos os periódicos têm livre acesso livre. Uma das alternativas que se tem hoje é o ResearchGate, que ele disponibiliza de forma gratuita alguns artigos. Então, por exemplo, o pesquisador ele cria um cadastro dele lá, por exemplo, aqui é o meu perfil, eu crio o meu perfil, e aqui no meu perfil eu faço o upload dos meus artigos, das minhas publicações. E daí todas as pessoas que têm acesso a essa plataforma conseguem baixar os meus artigos de forma gratuita. É uma das alternativas que os pesquisadores estão colocando para divulgação do material científico de forma gratuita. Existem outras plataformas, existem, mas como são polêmicas, eu prefiro não comentar aqui, vou ficar nessa. Então, as pessoas que ainda não têm cadastro nessa plataforma, é legal fazer quase todos os artigos que às vezes eu preciso acessar, nem sempre eu estou dentro da universidade, às vezes eu estou no computador que não seja o meu, porque dentro da universidade a gente tem acesso à maioria dos periódicos, mas alguns a gente ainda não tem. Alguns a gente ainda não tem, porque a CAPES não comprou todos os pacotes. Então, eu consigo baixar, por exemplo, essa plataforma alternativa boa. E essa plataforma também a gente consegue visualizar, por exemplo, de onde os nossos artigos estão sendo baixados, quem está citando, quem está lendo. Então, aparece um panorama mundial de qual está sendo a visibilidade da nossa produção científica naquela plataforma. Muito legal. Dificuldade com o inglês, isso não é mais desculpa para o aluno não produzir em outra língua, porque hoje existem empresas, tudo bem que é pago, mas é uma alternativa boa, porque a maioria dos periódicos hoje, eles exigem, além da língua inglesa, eles exigem também um certificado de tradução. Então, se a pessoa escreve e já encaminha para uma empresa dessa revisar, fica mais barato do que traduzir. Então, a gente continua tendo essa prática de forçar os alunos a estarem escrevendo em inglês, mas, de qualquer forma, tem que passar por uma revisão por uma empresa especializada para ter o certificado de tradução. E, assim, não estou querendo fazer comercial de nenhuma dessas. Eu peguei três, assim, aleatórias, coloquei aqui como exemplo. E algumas empresas, inclusive, elas têm um serviço de uma pré-avaliação científica. Você encaminha o seu trabalho, aí ele vai para profissionais da área fazer a revisão, a tradução do inglês, e eles já fazem uma avaliação técnico-científica do seu trabalho e mandam com pareceres técnicos. Isso facilita também para a escrita do trabalho, para melhorar a qualidade do trabalho antes da submissão do periódico. Nós temos alguns exemplos de empresas que fazem isso. E só mostrando aqui a importância da publicação em outra língua, teve um estudo que comparou os artigos do Brasil publicados em português e em inglês.
E daí eles viram que os trabalhos publicados em inglês, em média, têm 0,85 vezes o fator de impacto, vamos pôr assim, 0,85. Enquanto em português, 0,45. Então, mostra que de uma revista passar a publicar somente em inglês, ela praticamente dobra a possibilidade de citações em periódicos internacionais. Então, acho também muito louvável as pessoas continuarem lembrando das pessoas que ainda não têm acesso a uma língua estrangeira, a maioria dos alunos de graduação. Então, se as revistas conseguirem fazer essa produção em duas línguas no mesmo artigo, isso é muito bom que a gente atende dois públicos, né? Tanto o aluno de graduação como o aluno de pós-graduação e o público mais voltado à pesquisa científica mesmo. Então, pessoal, eu fiz essa breve introdução de algumas métricas, né, de científico, para a gente entender melhor o que é qualis, o que é fator de impacto, o que é índice H. E agora eu vou estar falando de algumas categorias de artigos científicos, né? Porque tem o artigo tradicional, o artigo original, mas nós temos outras diversas categorias que, pensando assim, no peso curricular para avaliação de processo seletivo, de mestrado, de concurso, de bolsa de produção, o peso curricular é o mesmo, independente do tipo de artigo. E são artigos que, muitas vezes, trazem possibilidade de produção de um material de uma certa rapidez e sem muita exigência de um procedimento metodológico tão preparado. Então, existem bem mais do que esses, bem mais do que esses. Eu coloquei alguns aqui como exemplos que a gente vai trabalhar. Por exemplo, carta ao editor hoje também está bem comum, e outros, né? Mas eu vou citar esses para a gente entender como é que funciona cada um deles. O primeiro são os comunicados breves, que ontem nós tivemos acesso a uma nova revista, né, especializada em comunicados breves. Eu achei muito legal a ideia, muito legal mesmo. Parabéns aí aos editores, uma revista bem planejada desde o seu início, acredito que vem ser um sucesso. Então, a comunicação breve, pessoal, a comunicação que traz um relato, traz uma novidade. Muitas vezes, esse comunicado, ele não teve um planejamento, vamos dizer assim, metodológico tão elaborado. Então, por exemplo, nesse artigo aqui, é o primeiro relato do Heracturus mucronatus no estado de Rondônia, artigo 2011, lá em Rondônia. Então, o que acontece? Nesse artigo, eu estava fazendo uma trilha, na época, com os alunos meus do curso de farmácia. A gente estava coletando material biológico, e daí eu encontrei um bicho despousado em uma árvore, e eu tive a felicidade de coletá-lo. Depois eu coloquei algumas armadilhas luminosas, porque a primeira vez que eu submeti ele foi negado, porque eu só tinha um exemplar. Depois eu coloquei algumas armadilhas CDC e consegui capturar mais três. Então, quatro exemplares que a gente coletou em Rondônia, naquela época. Então, o que acontece? Eu não tive um planejamento metodológico. Eu não fiz assim, olha, eu vou escrever um projeto, eu vou para uma trilha com os meus alunos, chegar lá, eu vou procurar no tronco das árvores e vou achar um triatomínio e vai ser uma espécie nova lá para o estado de Rondônia. Não, não é isso. Então, aconteceu um acaso. Eu estava andando, vi que era, depois identifiquei que era uma espécie que ainda não tinha relato, publiquei o material. Então, o comunicado breve, ele nos dá essa possibilidade. Escrever um material mais simples, procedimento metodológico mais simples. E, normalmente, os comunicados breves, eles não vêm separados por subtópicos. Eles não têm ali o subtópico introdução, método, resultado de discussão e assim por diante. Ele vem os subtópicos, ele não tem os subtópicos, mas na leitura do texto a gente identifica. Na leitura do texto a gente percebe aqui a introdução, aqui o objetivo, aqui é o método, aqui as considerações finais. Normalmente ele tem um número limitado de citações e um número limitado de páginas. Ele vai de 1 a 4 páginas, depende do material. E esses comunicados, eles na área de entomologia são muito bons porque trabalhos de aumento de distribuição geográfica, para a gente conhecer melhor onde é que estão esses triatomínios, novos relatos e tudo mais. Porém, é importante ressaltar aqui, em comunicado breve, nós também podemos colocar estudos que teve um desenho experimental, metodológico, feito. Então, é pegar o material de um artigo, que seria um artigo tradicional, a gente pode sintetizar ele e publicar como comunicado breve também, desde que respeite as limitações e as normas de cada revista. Então, eu trouxe aqui dois exemplos, até para enfatizar aqui a importância da zootaxa. Essa foi uma espécie de triatomínio barbeiro, né, vetor da doença de Chagas, que foi descrita aqui em Rondônia no ano de 2018, no ano de 2012. Essa pesquisa aqui foi liderada pelo professor... O professor João Aristeu, liderado por ele, e que foi descrito essa espécie de triatomínio que foi coletada no município de Montenegro, Rondônia, por isso o nome Rhodnus montenegrense. Então, quando
eu orientava um TCC do curso de farmácia, nós estávamos coletando triatomínios e fazendo a infecção por tripanossomatídeos. Esse material a gente mandava PCR com primers específicos para tripanossoma cruzi, né, que é o agente etiológico da doença de Chagas. E a gente fazia PCR e dava negativo. E daí eu comecei a questionar os alunos, eu falei, como é que vocês estão fazendo PCR e está dando negativo se a gente está vendo aqui na lâmina? Aí eu até brincava com os alunos, porque quando uma pessoa vai fazer PCR, eu falo que o significado de PCR não é reação em cadeia da polimerase. Eu falo que é pode começar a rezar, porque qualquer errinho que faça na hora de pipetar os reagentes, aquilo ali está sujeito a dar erro na análise. E depois a gente mudou os primers, a gente viu que na realidade era tripanossoma Rangel e não tripanossoma cruz. O aluno, na época, ele ficou triste, falou, professor, perdi a minha pesquisa, perdi o meu TCC. E eu já falei, não, nós ganhamos um artigo, porque essa espécie era uma espécie recém-descrita, e foi o primeiro relato dela infectada com tripanossoma Rangel, que é um tripanossomatídeo que ele, muitas vezes, pode atrapalhar o diagnóstico do tripanossoma cruzi. Então, publicamos um comunicado breve desse trabalho. Quando eu mudei para o Acre, eu quis encontrar essa espécie no Acre, fiz duas ou três expedições e não encontrei. Coletava outras espécies e não encontrava o rótulo montenegrense. Até que um dia, olha que interessante, até que um dia a gente estava numa área rural, a gente foi com algumas famílias, num acampamento, e a minha esposa ela foi varrer o quarto onde a gente iria dormir. E daí ela chegou para mim e falou assim, amor, eu encontrei um barbeiro lá no quarto. Aí eu brinquei com ela, falei, se ela sabe identificar barbeiro, que barbeiro? Duvido que é um barbeiro. Ela falou, é. Aí quando eu fui lá olhar, além de ser... ainda era um da espécie que não tinha relato para o Acre. Aí ela até falou para mim, eu falou, olha, como é que eu não identifico se você tem uma camiseta, tinha uma camiseta aqui na frente assim, ó, tinha três desenhos de barbeiro, assim, dos três principais gêneros, né? Ela falava, eu levo aquela camisa quase toda semana que você gosta de usar, eu já sei até identificar. E ela ainda falou, é do gênero Rhodnus, ela acertou até o gênero do bicho. Então, o que acontece? Obviamente, que quando eu fui escrever o artigo, eu não coloquei lá o comunicado. A minha esposa estava varrendo o quarto onde a gente estava passando o feriado. A gente coloca de uma forma técnica, né? O triatomino foi coletado na zona rural, em uma área de dormitório, próximo a Palmeiras, aí descreve o ambiente. Mas, por exemplo, que planejamento que teve para fazer esse trabalho? Foi totalmente ao acaso. Foi totalmente ao acaso. Aí depois, é claro, nós coletamos mais exemplares aqui também no estado do Acre, temos estudo dessa espécie aqui. E, recentemente, também, descrevemos ela para o estado do Amazonas e o professor Jader, que também está acompanhando aqui o evento, descreveu para Roraima, esse ano, inclusive, essa espécie lá em Roraima também, Rhodnus montenegrense. Então, pessoal, os comunicados breves, eles têm uma importância muito grande. Por exemplo, todos nós, acredito, que aprendemos que o DNA tem dupla hélice. Quem descreveu? O Watson Crick. Eles descreveram isso em um comunicado breve, publicado na Science. Então, esse é o artigo que descreveu a dupla hélice DNA. Ele tem uma página. Esse parágrafo aqui, ó, ele tem umas três ou quatro linhas que terminam na outra página. Mas se ver essa parte vaga aqui, é uma página. E com isso eles ganharam o prêmio Nobel. Em 1962, prêmio Nobel de Química. Mostrando o quê? A importância dos comunicados breves para a produção científica. Outra categoria que é comum a gente ver em revistas, notas científicas ou notas técnicas, né? Nem todas as revistas utilizam, porque essas notas científicas ou notas técnicas, elas são muito parecidas com o comunicado breve. Algumas revistas colocam até a mesma estrutura e colocam essa denominação. Outras revistas também colocam separadas por tópicos também. Isso fica opcional. A gente tem sempre que observar a norma da revista. Então, ela serve o quê? Para descrever um novo método, pode ser também para um novo relato, nova técnica. Algo que não pode esperar muito, por exemplo, de repente tem um surto de Zika vírus, que, né, que tem a nota técnica sobre Zika vírus. Aí uma revista lança algumas notas técnicas sobre algumas evidências, trabalhos que têm que ser publicados logo. Recentemente a gente viu uma quantidade disso também falando do Covid. E nós temos a circular técnica da Embrapa, que é especializada nisso. De repente tem um surto, eu fiz iniciação científica na CEPLAC, um doutor Eusênio, entomologista famoso aqui na região norte, eu fiz iniciação científica lá, e tinha uma praga lá que devastou os pés de cacau. E, de repente, ele começou a ver controladores biológicos, de vez em quando ele lançava o controlador biológico da praga tal, nos cacaueiros de Rondônia, nota técnica, na circular técnica da Embrapa. E muito isso na minha época de iniciação científica. É um tipo de nota técnica, um tipo de comunicado breve também.
e publicado em português, né? Foi até comentado ontem. Outra categoria de trabalho científico é o relato de caso. O relato de caso, ele é mais comum na área da saúde. Ele é mais comum na área da saúde. Mas ele se enquadra também em todas as áreas. Basta a gente ver, por exemplo, como trabalhar esse trabalho. Por exemplo, esse relato de caso. Esse relato de caso foi uma pessoa, chegou lá no município de Montenegro, Rondônia, lá tem uma extensão da USP, ICB5, USP, reclamando que estava sentindo muitas dores nas vistas e estava sentindo que as vistas estavam tremendo. Quando o Dr. Luiz, na época, foi examinar, ele observou que, não sei se vocês conseguem ver que o PDF perde um pouco a qualidade, aqui tem um nematóide, ó, um verme dentro do olho dela. E na época ele lembrou, falou, ó, tem um loa-loa lá na África, muito semelhante a esse verme, deve ser uma espécie nova. Quando ele foi fazer a entrevista com a mulher tinha 15 dias que tinha voltado da África. Então ele falou, ah, então deve ter pego lá. E daí foi o primeiro relato de loa-loa no Brasil. A pessoa que foi para a África, adquiriu e voltou para o Brasil. Então, na realidade, não foi adquirido aqui. Mas é um relato de caso publicado numa revista especializada. Um exemplo aqui na área de entomologia, ainda na época de trabalhos que eu desenvolvi durante a minha iniciação científica com o Dr. Ozeno Trevisan, a gente publicou esse trabalho, que foi um relato interessante. Foi a predação durante a cópula de um reduvide predador, em posição de cópula, predando um casal de cigarrinhas em cópula. Então, teve toda uma explicação ecológica, como é que funciona os feromônios, por que aquelas cigarrinhas não fugiram, por que a fêmea, mesmo em posição de cópula, foi predar. Então, tem toda uma explicação ecológica dentro de um relato de caso, dentro da área de entomologia, sequência de fotos, chegando, predando, muito legal. O Dr. Ozeno tinha algumas sequências de fotos assim, bem especiais. E esse daqui, para mim, é o mais top que eu já vi até hoje. É o professor Rodrigo, herpetólogo, trabalha com serpentes. E ele, trabalhando com uma laquesis muta, conhecida como pico de jaca, ou na região sul e sudeste conhecida como surucucu, ele estava com uma aluna de iniciação científica, por isso que eu até brinco, a gente tem que ter cuidado com os alunos de iniciação. Aí, ele estava com uma aluna de iniciação científica, e ele estava manuseando a serpente, para ver se era macho ou fêmea. Que a serpente ela tem um órgão copulatório assim, ó, em V, parece um M, que é chamado de M-pênis. E ele manuseando, ele agachado, manuseando a serpente, chegou o momento que ele encontrou o M-pênis e falou, é um macho. E a aluna estava segurando a serpente assim em cima dele, em pé, e ele agachado na frente da aluna. Aí a aluna falou, onde, professor? Ele aqui. Aí ela, deixa eu ver, e abaixou. Aí ela desceu a mão, encostou a cabeça da serpente na cabeça dele. E daí a serpente pegou e atacou, né, picou ele. Ele, no momento, ele falou, ele sentou, eu assisti uma apresentação dele antes mesmo dessa publicação, ele sentou e falou pra ela, olha, explicou tudinho que iria acontecer, vai acontecer isso, isso e isso, nós vamos entrar no carro, e você só para quando chegar no hospital, por favor, não pare antes. E ele começou a relatar os sintomas, ele fotografou alguns minutos depois e foi escrevendo. Até o momento, é claro que ele desmaiou com hemorragia, ela tem ação neurotóxica, sistema nervoso central, mas ele foi anotando todas as observações e publicou um mega trabalho sobre os sintomas. Ou seja, é diferente você aplicar um veneno num rato e você ficar imaginando, olha, eu acho que o rato está sentindo dor, eu acho que o rato está sentindo aquilo. A gente imagina, usa algumas análises estatísticas, mas sentir mesmo, ele nesse estudo, ele sentiu. Sentiu, porque picou ele e descreveu os altos sintomas, um alto relato de caso. Nesse estudo lindo, muito interessante. E, graças a esse estudo, teve uma vez que eu estava na reserva biológica do Jaru e teve um coleóptero que queimou o meu corpo. Esse já sou eu, ainda na graduação. E um coleóptero entrou debaixo da minha camiseta, eu esmaguei ele, e ele queimou toda a lateral do meu corpo. Inclusive, chegou a dar queimadura de segundo grau. E eu fui acompanhando os sintomas, de duas em duas horas fotografando, porque eu lembrei do estudo que ele já tinha feito e fiz isso. Só que como na época eu ainda estava na graduação, eu publiquei isso num resumo em evento. Fui, inclusive, o segundo colocado no trabalho de iniciação científica daquele ano. Mas eu perdi, por exemplo, a oportunidade de publicar um trabalho que até hoje eu não vi nada parecido ainda com ele. Foi bem interessante esse estudo. Aí hoje eu não tenho mais as fotos. Isso aqui é uma foto que eu tirei de uma folha impressa. Então ela não tem muita qualidade. Mas ficou o registro também, graças ao professor Rodrigo, a inspiração dele. Outra categoria de trabalho, relato de experiência. Então, relato de caso, a gente está relatando algo que a gente está vendo. Relato de experiência, muitas vezes, a gente está falando é da gente, da nossa experiência. Nesse caso aqui, na época, eu tive alguns alunos do curso de medicina que foram para a África. E daí, eles vendo o que é a situação da AIDS lá, eles escreveram um relato de experiência dele da síndrome da imunodeficiência adquirida lá naquela localidade. E o Brasil não chega nem perto do problema com a HIV, com a AIDS, do que é a África.
E aqui outros relatos, por exemplo, na área de entomologia, ó. Relato de experiência no laboratório de entomologia. Então, às vezes, um aluno vai lá fazer um estágio, ele vai fazer um acompanhamento, trabalha lá numa coleção de entomologia, ele pode escrever o relato de experiência dele, do que ele aprendeu, o que ele fez. Isso tudo gera produção científica. Isso tudo gera produção científica. Basta estar bem escrito e encontrar a revista adequada para estar escrevendo esse material. Tenho certeza que todos nós, se a gente for examinar bem direitinho, tem dois ou três relatos de experiência que a gente pode escrever na nossa vivência profissional. Outra categoria de trabalho são os artigos de opinião ou editorial. Boa parte das revistas aceitam esse tipo de trabalho somente de doutores. Algumas aceitam mestres e raras, assim, não colocam condições para o trabalho de artigo de opinião. O artigo de opinião, a gente escreve a nossa visão crítica, normalmente, de um determinado tema. Não é um estudo necessariamente experimental. Isso entra como artigo de opinião. Algumas revistas publicam artigos de opinião na forma de editorial. Quando eu escrevi esse artigo aqui, ser vivo ou não, eis a questão, criticando ainda alguns autores que tratam os vírus como não sendo um ser vivo, um ser que evolui, né? Um ser que evolui, que infecta a célula, domina a célula, ainda por alguns autores é tratado como não sendo um ser vivo, eu escrevi como um artigo de opinião. Aí o editor me colocou como editorial. E recentemente eu fiz uma crítica à situação que está acontecendo no Brasil a respeito da pandemia. Então, esses editoriais, também carta ao editor, né, algumas revistas têm hoje, são opções que a gente tem também, e está escrevendo alguns pontos importantes de estarem sendo falados, mas que não é um desenho experimental, não é um estudo científico, vamos dizer assim, planejado, com procedimento metodológico. É uma outra alternativa de produção científica, de artigos. E os artigos originais. Coloquei um aqui da Entomobrasilis, com triatomíneos, para puxar a sardinha da nossa linha de pesquisa. Esse daqui foi pelo professor Kleber Galvão, que coordenou esse trabalho. E os artigos originais são aqueles que têm aquela estrutura tradicional, introdução, materiais de mestre, resultado de discussão e conclusão. E, em alguns casos, não tem o tópico conclusão e tem resultado de discussão separado. Obviamente que, no último parágrafo da discussão, a pessoa traz a conclusão do trabalho. Só não tem essa diferença nessa estrutura. E daí também tem algumas dicas para estar escrevendo cada uma dessas partes. Por exemplo, iniciando pelo título. O título dos trabalhos, ele tem duas opções. A primeira, eles têm que estar claro e de acordo com o objetivo. Tem que estar claro e de acordo com o objetivo. A pessoa, quando lê um título de um trabalho, ele tem que saber do que aquele trabalho fala. Porque um título mal elaborado não dá nem para saber do que se trata o trabalho. Então, o título ele tem que ser claro. Essa é a primeira opção. Então, por exemplo, aqui, ó, vou pegar isso como exemplo. Panorama epidemiológico da malária no município de Ariquemes, de 2005 a 2010. Tá claro, panorama epidemiológico da malária no município de Ariquemes, de 2005 a 2010. Tá claro. Agora você coloca, panorama epidemiológico da malária. Só isso. Onde? Quando? O que é esse trabalho? Fica muito vago. Então tem que estar de acordo com o objetivo. Por exemplo, outra opção que hoje em dia é muito legal, o título está de acordo com a conclusão. Quando a conclusão do trabalho ela é tão boa, que o título pode trazer. Por exemplo, imagina hoje foi feito descobrir um medicamento e de repente descobrir que aquele medicamento cura o COVID. Para que eu vou pôr no título assim? Busca de fármaco para o tratamento da COVID. Eu já coloco assim, a cura do COVID-19. Então, são situações onde se traz a conclusão para o título do trabalho. E isso daí enfatiza a importância da pesquisa. É também bem legal esse tipo de trabalho. Por exemplo, aqui, ó. Esse aqui foi um trabalho que os meus alunos, na época, eu ministrava aula no curso de farmácia, e eu tive os alunos que foram acompanhar o tratamento de resíduos sólidos. E deles acompanharam que estava sendo feito tudo errado, ó. Medicamentos jogados, queimados a céu aberto. Eles até fotografaram o carro da Secretaria Municipal jogando lixo hospitalar, aberto. E daí eles colocaram no título, um problema negligenciado. Então já trouxe a conclusão para o título. Então são situações que isso pode ocorrer. E trazer a conclusão também para o título dos trabalhos. E aqui um exemplo de um trabalho que o título não está legal. Por exemplo, Comunidades Ribeirinhas da Amazônia. Relato de experiência. Do que fala esse trabalho?
Eu lendo esse título não tenho a mínima ideia. Comunidades Ribeirinhas da Amazônia. Eu sei que é uma comunidade ribeirinha na Amazônia. Relata experiência do quê? De um professor, de alunos da área da saúde, de vivência lá com eles, relata experiência aprendendo as medidas agrícolas que eles adotam na plantação. Então, é um título mal elaborado, um título que não está claro o que, que quer dizer o trabalho. Aí vem a introdução. Lembrando que na introdução é onde, nos artigos científicos, mais a gente encontra plágio. Por quê? Quando você traz a introdução de um artigo científico, você, quando traz afirmações, essas afirmações têm que ter citação, têm que ter fonte. Então, por exemplo, a doença de Chagas é uma doença infecto-contagiosa provocada pelo Trypanosoma cruzi. É quase que senso comum, mas é uma afirmação. Não foi eu que pesquisei e comprovei aquilo ali. Aquilo ali tem que ter uma fonte, tem que ter uma citação. Agora, quando eu trago, assim, hipóteses, aí não precisa. Por exemplo, acredita-se que o problema da safra do café no estado do Acre foi por causa de uma espécie de lagarta. E em virtude disso, o trabalho teve por objetivo fazer isso. Então, eu estou colocando, acredita-se, eu não estou afirmando. Posso pôr, é uma hipótese. E isso já justifica o porquê da realização do objetivo do meu estudo. Então, toda vez que a gente traz afirmações e introdução, a gente tem que ter a fonte. E em artigos científicos, a gente não tem o tópico objetivo separado. Ele vem no final da introdução. Normalmente, no último ou no penúltimo parágrafo da introdução, já vem o objetivo do trabalho. E, pessoal, no objetivo do trabalho, a gente não precisa pôr o método. Porque após o objetivo, a gente escreve o método. Então, por exemplo... Ah, foi feito um estudo, objetivo. O objetivo é fazer o levantamento de insetos utilizando as técnicas tal, tal, tal. Aí em seguida fala, método. Foi utilizada a técnica tal, tal, tal. Aí repete, não tem necessidade. Então a gente tem que tomar cuidado para não ficar um negócio repetitivo. Tem pessoa que traz um método no objetivo, foi com o método tal, aí traz o método de novo no tópico do método. Quando vai trazer o resultado, através do método tal, foi encontrado o seguinte objetivo. Aí traz o método de novo. Então, não tem necessidade disso. Cada coisa no seu lugar. Assim, a gente consegue um texto mais enxuto, mais legal de se ler, menos cansativo. Tá? Em seguida, vem o tópico método, ou materiais e métodos. Eu até coloco, né, que o termo utilizado pela BNT, metodologia, não seria um termo mais adequado, porque metodologia significa o estudo do método. E a gente está descrevendo o método, mas como a gente fez a pesquisa, e não o estudo do método. É que nem, por exemplo, quando se está falando de alguma doença, e as pessoas, ao invés de falar doença, falar de enfermidade, usa a palavra patologia, como se fosse sinônimo de doença, que não é. Significa o estudo da doença, né? Doença é doença. O estudo da doença é o estudo da doença. São coisas diferentes. Então, materiais, o método, é sempre bom a gente utilizar métodos validados. Se eu quero fazer uma análise estatística, eu tenho que utilizar uma análise estatística adequada para o meu estudo. Se eu quero utilizar um método de coleta, eu tenho que utilizar um método de coleta que é reconhecido para aquele tipo de estudo. Não simplesmente inventar um método e fazer. Não que eu não possa inventar um método. Eu posso, mas se eu inventar um método, eu faço um artigo mostrando que aquele método funciona, publico ele e depois uso aquele artigo como base para o meu método. Então, é sempre bom a gente utilizar métodos validados, que isso dá credibilidade para o resultado da nossa pesquisa. Outro, resultados e discussão. Resultado, pessoal, estatística. Tem que trazer estatística. É diferente se eu estou falando de uma distribuição geográfica, se eu estou falando de outros trabalhos descritivos. Mas quando eu tenho um trabalho experimental, a gente tem que lembrar que 10 não necessariamente é maior que 8. Não necessariamente. É comum, às vezes, avaliar trabalhos, que a pessoa faz afirmações, ó, 52% era do sexo masculino, 48% era do sexo feminino. Então, essa maior ocorrência do sexo masculino, e discute tudinho falando que é maior do sexo masculino. A fazer análise estatística não dá diferença estatística, então não tem diferença. Então, é muito importante a gente ter uma estatística adequada, a gente saber se os nossos dados são paramétricos, se não são paramétricos, qual análise estatística eu vou utilizar para cada tipo de grupos, para cada tipo de dados, teste de normalidade e tudo mais. Isso no resultado tem que estar claro. E discussão, bem feita. Porque existem níveis de discussão. Existe aquela discussão que a pessoa compara, ah, esse estudo aqui foi igual de fulano, diferente de ciclano. Sim. E o que isso quer dizer? Então, pode comparar.
Mas o que aquela comparação quer dizer que é importante? Então, por exemplo, olha, esse triatomínio aqui, esses barbeiros coletados no estado do Acre tiveram 70% de infecção por ter cruz. Foi maior do que o ocorrido no estado de Rondônia e menor do que o ocorrido na Bolívia. Acredita-se que essa maior ocorrência do que no estado de Rondônia é porque nas proximidades desse local foram encontrados hospedeiros que têm T-Cruz e tal, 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 coisa que não foi encontrada em Rondônia. E é menor do que a Bolívia, porque a Bolívia, a doença de Chagas é um problema constante lá. E aqui no Brasil, a gente tem uma medida de controle um pouco melhor. Então, você tem que explicar o porquê da comparação. E isso é discutir o trabalho. A gente vê muito essa diferença quando a gente trabalha alunos de iniciação científica, e fica mais na comparação, e quando entra para aluno de mestrado, doutorado, que já entra mais na discussão, aprofundamento dos dados. E a conclusão, primeiramente, respondeu o objetivo. Objetivo tal, concluiu. Então, constatou-se isso, isso e isso. Responde o objetivo. Acabou de responder o objetivo? Aí, é necessário estudos futuros, aí abre para outras coisas. Mas a primeira coisa que a gente faz na conclusão é responder o objetivo. Uma conclusão que não responde o objetivo, o trabalho não foi concluído. É um requisito, por exemplo, de uma banca de avaliação. O cara está apresentando um trabalho de mestrado. Na conclusão, ele não conclui o objetivo, ele está reprovado. Agora, não responder o objetivo não quer dizer resultado negativo. Constatou-se que não tem. Então, é uma conclusão. Responde o objetivo. Mas tem que responder. E nas referências, se você já escolheu a revista, você está lendo a revista que você está publicando, você tem o estilo de escrita daquela revista, é muito importante você citar as revistas que você está submetendo o trabalho. Uma, o editor gosta, valoriza a revista, auxilia a revista também no fator de impacto, e com certeza, quando você está citando trabalhos daquela revista, mostra que você está escrevendo o seu trabalho no estilo da revista. Não estou falando para encher com 80% de citação da revista, que isso nem é bom. Mas sempre é importante citar alguns dos trabalhos da revista onde você quer submeter. E, além dos trabalhos originais, existem os trabalhos de revisão bibliográfica. E nós temos as revisões não sistemáticas. As revisões não sistemáticas, elas podem ser, por exemplo, a pessoa pode chegar no final da introdução e falar, o trabalho é uma revisão não sistemática. Nem especificar muito como ele fez. Ou ele pode descrever. Ah, foi utilizado os escritores tal, foi utilizado assim, foi pesquisado em tal lugar, mas ela não fica tão engessada, a revisão não sistemática. É diferente já da revisão sistemática. Porque a revisão sistemática, a gente tem que seguir um protocolo. E aquele protocolo que a gente segue, ele tem que ser replicável. Então, por exemplo, esse artigo aqui, ó, revisão sistemática da literatura, passo a passo para a sua elaboração. Aqui é um modelo de revisão sistemática na área da saúde. E eu já usei esse modelo para adaptar para a área ecológica ou para a área, por exemplo, que envolve pesquisas de fármacos. Eu já fiz adaptações e deu certo. Esse artigo aqui mesmo, a gente publicou no final do ano passado, foi utilizando o procedimento metodológico de revisão sistemática desse. Então, ele traz umas regras de passo a passo. Eu já vi 3 ou 4 artigos explicando isso, que a gente pode se basear em diferentes áreas. Então, uma pessoa, por exemplo, que for seguir todo o procedimento de coletas que foi feito nesse artigo, ele vai encontrar as mesmas quantidades de artigos que eu encontrei, aí coloca os critérios de inclusão, exclusão, como que foram feitos, até chegar nos dados para começar a discutir. E é muito importante na revisão sistemática, pessoal, a gente trazer algo de novo. Por exemplo, o aluno chega e fala assim, professor, eu quero fazer uma revisão. Tá bom, quer fazer uma revisão sobre o quê? Sobre malária. Tá, quer falar o quê? Quer falar sintomas, tratamento e prevenção. Eu falo assim, mas para que você vai falar isso? Pega o guia do Ministério da Saúde, tá tudo lá. Aí a pessoa fica meio assim, né? Então, a revisão, ela tem que trazer novidades. Por exemplo, eu quero falar das espécies de anófilos que ocorrem na região norte, sul, centro-oeste, nas diferentes regiões do Brasil. As espécies de anófilos. Ver quais tipos de plasmódio que ocorrem em cada espécie de anófilos e se isso tem relação com a infecção por esse plasmódio. Isso daí, em revisão bibliográfica, a pessoa consegue fazer. Agrupa tudo isso em um único trabalho, fica um negócio muito legal. E a gente pode, por exemplo, aqui nessa tabela, o que que eu fiz? Eu peguei substâncias isoladas de plantas da região amazônica com atividade contra plasmódio, que é o causador da malária. E, às vezes, um artigo usa uma medida, outro artigo usa outra, eles usam unidades de medida diferentes. Você padroniza tudo para uma única unidade de medida, organiza as informações para uma mesma leitura e coloca no trabalho. Então, você consegue agrupar, às vezes, informação de 50, 100 trabalhos em um trabalho só. Sem ficar repetitivo. Isso é uma revisão sistemática. E além da revisão sistemática,
Nós temos a meta-análise, que também é uma revisão sistemática, mas é uma revisão sistemática muito mais aprofundada. Esse trabalho aqui, por exemplo, a pessoa fez o seguinte, ele fez a influência de produtos lácteos, só para vocês entenderem a grandiosidade do negócio, a influência de produtos lácteos na prevenção de fatura do fêmur. Ele conseguiu correlacionar os trabalhos de produtos lácteos, da inserção de produtos lácteos, com o percentual de fatura do fêmur, e ele calculou qual seria a economia do sistema de saúde se desse produtos lácteos de graça para os idosos. Esse trabalho foi tão importante que foi adotado em alguns países da Europa esse sistema de doação de produtos lácteos para idosos para evitar a fratura de fêmur e, consequentemente, a pessoa ficar acamada até o fim da vida dela e o sistema único de saúde pagando. Então, meta-análises é a nata, vamos dizer assim, da produção científica. E aqui eu coloco para vocês alguns exemplos. Eu vou disponibilizar esse material, já está com o William, ele pode disponibilizar, né? Acesso aberto, que nem a gente fala. E aqui tem passo a passo, falando de cada um desses tópicos de artigos para vocês lerem. Por mais que seja na área da saúde, mas muita coisa é comum. Muita coisa comum com a área biológica, com a área epidemiológica e assim por diante. Então, meus amigos, essa foi a minha palestra. E eu digo para vocês, o acaso favorece as mentes preparadas. Então, fiquem espertos, estudem, para quando tiver uma oportunidade de um novo relato, nova descoberta, vocês estarem sabendo. Que é comum, alguns pesquisadores falam, nossa, esse bicho não tinha aqui, mas já tinha coletado esse bicho. Mas nem sabia que era um bicho novo. Então, fiquem atentos, porque o acaso favorece as mentes preparadas. Grato a todos pela atenção.